nightmares from my head. God of War Chains of Olympus não é apenas um novo capítulo da saga de Kratos. É o game da série inteiramente criado para o portátil PSP. E por mais que trazer toda a agressividade da franquia para um portátil possa parecer difícil, o pessoal da Ready at Dawn conseguiu, dando vida a uma aventura legítima do guerreiro espartano. Passado antes mesmo do primeiro God of War, o inimigo da vez será o deus dos sonhos, Morpheus, que planeja reinar sobre todos com a noite eterna. A ação da série é reproduzida fielmente, desde os incríveis ataques de Kratos até as cenas interativas contra os massivos chefes. O que mais impressiona é como os gráficos são detalhados, ultrapassando o nível de tudo já visto no PSP, assim como a trilha sonora forte e marcante. Pena o jogo ser bem mais curto que os últimos da série. God of War: Chains of Olympus já está disponível exclusivamente para PSP.